Olá pessoal, aqui é o professor Márcio e agora com o teste G4A da unidade 8 de misturas e soluções. Aqui é pedido que seja calculado o volume de HCl aquoso com concentração 0,0155 mol por litro, que deve ser usado para preparar 100 ml, ou 0,1 litro, de uma solução com concentração final 5,23 vezes 10 a menos 4 mol por litro. Lembrando que o número de mols inicial é igual ao número de mols final, ou seja, mi vezes vi igual a mf vezes vf. Rearranjando para deixar vi em evidência, mf vezes vf sobre mi nos fornece o volume inicial. Substituindo os dados do problema, nós calculamos como 3,37 vezes 10 a menos 3 litro, sendo que o expoente 10 a menos 3 equivale ao prefixo mili e, portanto, a resposta é 3,37 mililitros.